E uma criança de 8 anos foi vítima de abuso sexual ontem à noite em Rio Preto. Um homem foi flagrado cometendo crime e foi detido por moradores do bairro até a chegada da polícia. Repórter Melissa Alcântara, ao vivo, tem as informações desse caso pra gente. Melissa, bom dia pra você. Ele continua preso, esse suspeito? Olá, Casagrande. Muito bom dia a você. Bom dia a todos. Continua assim, ele está nesse momento no fórum aqui de Rio Preto, onde vai ser ouvido em uma audiência de custódia. E o porquê dessa audiência? É que a lei, Casagrande, determina que todo preso em flagrante seja apresentado em 24 horas a uma autoridade judicial. E essa autoridade, no caso o juiz de direito, é quem vai avaliar a legalidade e a necessidade da manutenção dessa prisão. Só que tem um detalhe, viu, Casagrande? Esse suspeito já era procurado pela justiça. Já tinha contra ele um mandado de prisão da comarca lá de Adamantina. E por conta de todas essas situações, tudo indica que ele deve sim continuar preso depois dessa audiência. E esse estupro aconteceu ontem à noite, no bairro Amizade, zona leste, aqui de Rio Preto. Segundo o boletim de ocorrência, a vítima, como você disse, um menino de apenas 8 anos de idade, estava em um serve-festa junto com o padrasto, quando o suspeito, um homem de 35 anos, teria levado a criança até um terreno baldio, próximo ao serve-festa. A gente foi até o local hoje pela manhã e conversou com algumas testemunhas que disseram que viram quando esse homem entrou com o menino no local. E então eles resolveram acompanhar tudo isso para ver o que estava acontecendo. Vamos acompanhar agora então a entrevista de uma dessas testemunhas que a gente colheu logo pela manhã. Que eu vi que ele desceu a rua, uma rua sem praticamente só que tem mato, não tem casa, não tem morador, não tem nenhum. Aí foi na hora que realmente a gente desconfiou alguma coisa, aí desceu eu e minha esposa e meus filhos. Falei, ah, vamos andando, pelo menos pra ver se, pelo menos vai disfarçando, tá com as crianças. Aí foi na hora que realmente eu vim até o determinado local, e na hora que eu virei até na esquina, já não vi eles, né, porque nós já veio atrás. E foi na hora que eu já vi ele atrás do barracão ali, imprensando o moleque na parede e beijando na boca dele. E na hora eu gritei, que você tá fazendo com esse moleque aí? Foi na hora que ele empurrou o moleque veio desesperado na minha direção, chorando, com medo de acontecer alguma coisa com ele. Falei pra ele, não, pode ficar calmo, que agora que você tá tranquilo. Aí ele, o rapaz saiu subindo, correndo lá pra cima, lá, até que os moradores conseguiram pegar ele pra cima. Aí a polícia chegou num determinado local. Muito triste, não é mesmo, acompanhar esse tipo de relato. E como ele disse, os moradores então seguraram esse rapaz suspeito de ter cometido crime até a chegada da polícia. E ele foi depois encaminhado a uma unidade de pronto atendimento, porque ele estava com alguns ferimentos. E durante esse atendimento, Casagrande, essa história ganhou mais um aspecto dramático, mais uma situação preocupante, porque a enfermeira que atendeu esse suspeito constatou que ele é soro positivo. Diante dessa situação, o menino, a vítima de apenas 8 anos, foi então encaminhado ao Hospital da Criança aqui em Rio Preto, onde passou por uma série de exames. E todo esse caso, toda essa situação vai ser agora acompanhada de perto e investigada pela Delegacia de Defesa da Mulher, que é quem cuida desses casos envolvendo crianças. Casagrande. É uma história realmente muito dramática, Melissa. Eu sei que você é mãe, imagino como é que fica toda vez que você vai escutar uma história como essa, né? Eu que não sou pai ainda já fico bastante revoltado e fico em solidariedade à família dessa criança. Eu fico imaginando você quando se depara com uma situação como essa. Imagine se essa pessoa que você conversou, se essa testemunha não tivesse agido, algo muito pior poderia ter acontecido. Então, graças a Deus, o mal já foi cometido, mas poderia ter sido pior, né? Então agora a polícia continua acompanhando esse caso, Melissa continua lá no fórum. Caso tenha novidade aí sobre esse caso que nós contamos agora, você volta para atualizar a informação pra gente. Obrigado pela sua participação, Mel. Bom dia pra você.